Eu tenho uma coisa séria pra falar pra vocês. Tô indo embora de Murundu. Eita, Lima! A pensão mais famosa do Brasil não existia. E seus moradores estavam se conhecendo. Prazer. Michael. Jéssica. Caraca, aí! Tu tá se lembrando alguém? Tem a Giovanna Antonelli na novela O Clone. Eu tive um imprevisto. Prazer. Imprevisto? Qualquer coisa tu me procura na casa da minha comadre. Repete comigo. Cu. É cu. Ímpar. Pá. Resolvido. Teu dia eu par, teu dia eu ímpar. E daí pra frente foi só confusão. Eu vou te salvar. Eu sou brasileirena. Cara, tá muito natural. Obrigada. Já tem fogo na sua velha. Ó, vou cuidar e vou levar pra fazer tosa. Ziucaria, tudo bem? Você quem é? Pô, Ferdimano, velho. Lá do Irajá. Corra! Vai! Eu não sou Anderson caindo de paraquedas de novo no meio da cena! Não falei pra tu que não mexe, via homem! It's raining man! Meu sonho é viajar pro exterior! Me leva pra conhecer Manaus! Ai. Gente, que é isso? Eu sou bicha! Eu não sei você. Mas eu tô sentindo uma vibração entre a gente. Ai, meu celular, seu bobo. Me tira daqui, pelo amor de Deus. Não tá passando nem sinal de Wi-Fi. Você sabe eu sou do Meier. Não preciso da cidade pra viver. Não consigo dizer não pra você. Você Meier tá por tudo, pode crer. Se você não acredita, por favor, vai ver. Você sabe, eu sou do Meier.